Uma das afirmações mais assombrosas de Bergson quando ele desenvolve a sua ontologia é quando ele afirma que tudo que existe são imagens. O que existe é o conjunto de imagens. Ou seja, não é a substância, não é a coisa, não são as ideias, mas sim o conjunto de imagens. E aí parece que, no Matéria e Memória, né, parece que realmente é uma revolução que é totalmente original do próprio Bergson, para enfrentar, né, a crise da psicologia e também todos os dilemas da filosofia do século XIX relativos a esse embate sobre a consciência, ao redor da consciência. Vale lembrar que ele escreve no momento 1900, e no momento 1900 há uma multiplicação dos movimentos da vida consciente, há uma preocupação muito grande com a psicologia, o próprio nascimento da psicanálise e o próprio mundo do trabalho, né, o mundo social ali, ele via uma aceleração das preocupações em relação à psique humana. E por outro lado também uma multiplicação das imagens no mundo, né? Você tem tanto uma proliferação de imagens no mundo quanto de movimentos na vida consciente. E é nesse contexto do ano 1900, né, da virada do século XX, que o Bergson justamente elabora a sua teoria a partir que o movimento é igual à imagem e a imagem é o conjunto de imagens é tudo o que existe. Mas existe uma ressonância, existe uma, digamos assim, uma genealogia desse pensamento vertiginoso que se dá num filósofo do século XVII, na verdade nasceu no século XVII, mas escreveu no começo do século XVIII, que é um filósofo irlandês, que é o George Berkeley. E que é um filósofo pouco estudado, né? Nos manuais e nas discussões da história da filosofia, ele é rapidamente descartado, né? Ele aparece mais como um contra-exemplo, como uma espécie de filosofia delirante que rapidamente é superada, né? Como uma espécie de contra-exemplo de manual, o Berkeley. E essa aula a gente vai justamente retraçar essa genealogia do Berkeley e da filosofia das ideias, né, do Berkeley, com a filosofia da imagem em Bergson, não por mero interesse histórico, filosófico, mas porque é muito importante para o entendimento da teoria da imagem de Bergson e, portanto, da importância do cinema na metafísica do século XX e XXI. E por uma razão adicional que o Deleuze retraça a filosofia berkeleyana através da discussão de um filme de um dramaturgo irlandês, um dramaturgo da Irlanda, que foi Samuel Beckett, que fez um filme onde ele busca, através da imagem, através dos meios do cinema, elucidar a filosofia berkeleyana. O Berkeley era um bispo anglicano e sofreu bastante na historiografia da filosofia porque se privilegiou muito mais os católicos, os jesuítas. Havia ainda uma influência grande do catolicismo e alguns filósofos que não eram considerados dessa linha foram ficando mais para esse canteiro. Um deles foi Spinoza, né, que... Bom, é um ateísmo absoluto, né? Ele era judeu, mas a filosofia de um ateísmo absoluto, um panteísmo panenteísta. E outro é o Berkeley, que é um bispo anglicano. E o Berkeley, ele geralmente é atribuído a ele o papel, ou digamos assim, a posição no panteão da história da filosofia como a mãe de todos os idealismos, né? O Kant, ele fala, olha, isso é Kant falando. A afirmação de Berkeley que tudo que existe são ideias na minha cabeça é de um idealismo delirante, extravagante, um idealismo místico, né? Os marxistas bateram muito no Berkeley, usaram muito o Berkeley como exemplo do idealismo subjetivo, né? De que a matéria e as coisas não teriam influência no mundo, porque o que importa realmente são as ideias que temos na cabeça.
O próprio Lenin tem um texto crítico ao Berkeley, onde o acusa desse idealismo subjetivo solipsista, né, onde você ficaria preso ao que existe dentro da sua cabeça. E o próprio Bergson, de certa maneira, não faz jus às influências dele mesmo, porque no prefácio à Matéria e Memória, quando ele diz que vai superar o dualismo entre idealismo e realismo, ele coloca o Berkeley entre os idealistas, né? Ele cita diretamente o Berkeley. Embora reconheça o mérito do Berkeley ao superar o que ele chama de mechanical philosophers, né? Ao empirismo inglês, por exemplo, o Locke, que é de uma geração anterior, mas por outro lado ele diz que ainda está preso às premissas idealistas. E aí ele é pouco estudado, né? Ele é pouco analisado, porque as pessoas não, esse é a mãe de todos os idealismos, então ele simplesmente vai ser apenas, digamos, uma posição já ultrapassada, que não caberia mais ser trabalhada. Que é uma tática que. Que é a famosa tática do espantalho. Eu cravo um espantalho e nenhum pássaro pousa ali, porque ali estaria uma filosofia obsoleta, uma filosofia evidentemente refutada, né? Afinal de contas, as coisas não se resumem às ideias que eu tenho na minha cabeça, que é a Vulgata que se conhece do Berkeley. Só que esse é um procedimento muito fácil, né? E geralmente ele esconde uma tentativa de você se livrar fácil de um problema, de você se desfazer rapidamente de um autor, não ter que abordá-lo, não ter que levá-lo a sério, não ter que levar as suas intuições a sérias. E na filosofia, mais importante do que as máximas, as citações, ou essas vulgatas, né? Ah, o que Berkeley, por exemplo, o que existe são as ideias da minha cabeça. Geralmente, muitos estudantes aficionados da filosofia, quando você fala George Berkeley, eles vão dizer: ah, o Berkeley é aquele idealista que dizia que o mundo está na minha cabeça, né? Que na verdade tudo que existe é apenas uma ideia na minha cabeça. E ponto final. Isso é o que o Nicolau de Cusa, né, o filósofo do Renascimento, ele falava que é o asilum ignorância, né? É quando o meu conhecimento ele é preguiçoso, ele não quer dar conta de algo, eu me refugio numa posição de ignorância. E aí eu tenho uma máxima, tenho uma expressão assassina que me isenta, me exime do estudo e do entendimento do problema do filósofo. E o Deleuze ele fala: olha, o mais importante nos filósofos são os problemas que eles colocam. E só se pode compreender as soluções e as afirmações de cada filosofia no interior do problema no qual essas soluções funcionam. O problema é que é a matriz, que é a força motora do pensamento. As soluções, elas são deduzidas do problema. Temos as soluções que merecemos em função dos problemas que colocamos. Então, a preocupação central do filósofo não é encontrar soluções, é colocar os problemas, é espaventar os falsos problemas, os problemas ruins, e reformular ou formular um problema bem posto, um problema bem colocado. O Marx tem uma afirmação parecida ao Deleuze, que ele fala que a humanidade não se coloca problemas que ela não saiba resolvê-los. Ou seja, você colocar bem o problema já é o caminho andado, porque ao colocar esse problema você terá soluções que o problema merece. E qual é o problema do Berkeley? Então vamos então fazer então esse método com o George Berkeley. Ao invés de começarmos pelo final, as coisas se resumem às minhas ideias, né? Então estamos num universo solipsista. Qual é o problema do Berkeley? E nisso o Berkeley ele é anômalo. E a filosofia dele é um patinho feio da modernidade, da filosofia moderna. Porque boa parte da filosofia moderna, ela está. Essa filosofia, o grande marco é Descartes, podemos dizer, né? René Descartes, que escreveu no século XVI para o começo do XVII, é o grande marco da história da filosofia moderna. E essa filosofia, ela gira bastante ao redor do problema dos sujeitos e dos objetos. Ou seja, ela tenta resolver esse dualismo. Em Descartes é o cogito, né? Em Descartes ele vai dizer: olha, existe uma res extensa, as coisas extensas que existem no espaço, e existe a res cogitans, que são as coisas pensantes, as coisas que pensam. E não à toa o cogito cartesiano é penso logo existo. Ou seja, a existência, o ser está dado pelo pensamento. E a partir daí ele desdobra esse sistema onde você tem de um lado os corpos e dos outros as almas, né? É um dualismo.
E boa parte da filosofia moderna, ela se debruça sobre essa questão. Como é possível que o sujeito conheça o objeto? Ou como é possível que um objeto, ele instigue um sujeito? Como vencer essa distância? Como se comunica os sujeitos e os objetos? Como se comunica o corpo e a alma, o pensamento e a extensão? Como, na medida em que você tem uma cisão, essa guilhotina da modernidade, entre ativo e passivo, sujeito e objeto, entre ciência e ignorância, entre conhecimento e não conhecimento, como vencer essa distância, né? Nesse sentido, a modernidade, ela inventa para si os problemas da epistemologia. O que é epistemologia? Epistemologia é uma teoria do conhecimento. É como o sujeito pode conhecer o objeto. Como é possível vencer esse, como ter acesso, né? Como corresponder à verdade das coisas, aos objetos. Ou seja, uma das premissas, um dos elementos do problema da modernidade consiste em como explicar que algo, que um objeto, possa existir tanto enquanto representação no sujeito, na mente, na alma, no espírito, e como coisa física no mundo exterior. Ou seja, como um objeto no mundo exterior pode participar de um conhecimento no pensamento, e como o conhecimento do pensamento pode intervir nos objetos no mundo real. Como eu posso interpretar e transformar o mundo? Esse é o problema da epistemologia. Algumas epistemologias mais contemplativas, como conhecer, outras interpretar, mais ativas, como agir, como intervir. Como a teoria pode intervir na prática, como a prática pode gerar uma teoria, basicamente. E aí tem duas linhas de solução dentro desse problema. Uma linha, essas são as linhas dos materialistas, que vai dizer que primeiro são as coisas, os objetos exteriores, né, as forças produtivas, a matéria, o corpo biológico, os apetites, ou uma psicologia behaviorista dos comportamentos, enfim. Primeiro são as coisas e as representações decorrem das coisas. E tem a posição idealista. Primeiro são as ideias, primeiro é a mente, primeiro é o espírito, primeiro é a psicologia. As coisas são projeções, as coisas, na verdade, nada mais são do que um mundo simbólico, projetado pelo sujeito. Um mundo cultural, um mundo representativo, projetado pelos sujeitos. Ou seja, é o construtivismo, por exemplo. As teorias construtivistas vão dizer que os sujeitos constroem o mundo real. Ou seja, é uma posição na qual você tem o mundo cultural acima do mundo físico, o mundo cultural é que define a própria cultura do que seja natureza, a própria ideia do que seja natureza. Mas ainda está dentro do mesmo problema da modernidade. Por que que o Berkeley é tão anômalo? O problema do Berkeley é justamente o seguinte: olha só, não tem como eu ter boas soluções quando eu parto de um dualismo. Quando eu já dissocio o sujeito do objeto, quando eu já dissocio a representação do mundo exterior, e portanto eu tenho que assumir essa hipótese da dupla existência dos objetos, na representação e no real, eu já comecei com um problema infecundo. Eu já tenho um problema muito sério. Então ele fala: olha, o meu problema é outro. O meu problema é o seguinte: eu vou partir não de uma premissa dualista, mas vou partir do senso comum, do vulgo, das pessoas que não são filósofas. Porque para uma pessoa que não é filósofa, ela não está pensando que aquilo é uma representação que seria projetada pelo meu aparato simbólico, cultural, e nem tampouco um ser incognoscível, que existiria num mundo à parte, um mundo exterior, que eu somente poderia, do qual somente poderia conhecer o fenômeno. Não. Para o vulgo, aquela coisa existe na minha cabeça e existe no mundo exterior e é a mesma coisa. Não há uma diferença entre as duas coisas. Ele fala: por que não partir dessa premissa? Isso é Berkeley. E o Berkeley fala: então vou partir dessa premissa. Para mim, matéria e representação é a mesma coisa. O que eu percebo e o que existe é uma completa identidade. O dualismo é falso. Não é falso porque é uma mentira, é um falso porque não gera boas soluções. Ele é um problema infecundo que vai nos levar a um sistema de ilusões, a um sistema onde eu vou me enredar num falso problema, num atoleiro de especulações infecundas. E aí é aí que tem a frase famosa
do Berkeley, que é a frase citada pelo Beckett no filme dele, que é, em latim, esse est percipi aut percipere. O que existe, esse, o ser, o que existe, é percebido ou percebe? O que, tudo que existe, ou é percebido ou percebe. É uma disjunção, e não é e, é o. Ou seja, se algo não é percebido, ele não existe. Não existe, não tem existência. O Descartes pensa diferente. O Descartes, ele vai falar, olha, penso, logo existo. O que vai fundar a existência é o pensamento, é a dúvida sistemática, inclusive a dúvida de si mesmo, que passa a ser uma evidência da própria existência. E a partir daí ele desenvolve seu sistema. O Berkeley fala, não, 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 não é penso, logo existo. O que existe ou é percebido ou percebe. É a única opção para algo existir. Então, em Berkeley, tudo que existe coincide com tudo que é percebido. E aí se dá a primeira redução berkeleyana. O primeiro movimento da filosofia de Berkeley, que vai dizer o seguinte: as coisas são iguais às ideias que temos delas. Ou não só, não que temos, mas as ideias que são, que se tem delas. Ou seja, é preciso que, ao perceber algo, isso gera uma ideia. A percepção, ela é uma ideia. É a própria coisa. Ou seja, é uma redução das coisas às ideias. Tudo que existe, então, são ideias. E são ideias porque são percebidas. Então, quando ele fala, o mundo, tudo que existe são ideias, ele não está dizendo que são ideias dentro da cabeça dele. São ideias para alguém. São ideias para alguma coisa. E é nisso que, na verdade, ele chega no argumento de Deus, o Berkeley. O Berkeley não parte de Deus. Ele chega, no final, ele conclui pela existência de Deus. Ele é um bispo anglicano. Então, o que que o Berkeley vai negar em primeiro lugar quando ele faz esse trabalho de instaurar um campo de imanência de todas as ideias? Ele vai negar que exista uma substância independente das ideias. Ou seja, uma substância homogênea, uma espécie de massa primordial, que é amorfa, que é inerte, que é inodora, incolor, a qual eu atribuiria acidentes, qualidades. Qualidades sensíveis. Ou seja, é como se existisse um real, uma matéria real, que pudesse existir sem que ela fosse qualificada por coisas perceptíveis, né? Por qualidades sensíveis, né? Por cor, por cheiro, por tato, por formas. Ou seja, ele contesta a existência da ilê, né? A ilê grega, HYLE. Ou seja, de uma matéria amorfa, de uma, como se fosse uma pasta do real, e ali depois se atribuiriam. Se atribuiria a subjetividade, se atribuiriam as qualidades, os acidentes, todas as coisas. Para ele não existe essa substância. Essa substância é uma quimera. Ela nunca existiu. Todas as coisas que existem são compostas de qualidades sensíveis, de cores, de cheiros, de formatos diferentes, das mais diversas, dos mais diversos componentes subjetivos. Nunca existiu essa matéria. Essa matéria é uma abstração. Ela não tem um. Ela não, ontologicamente, ela não procede, né? Uma matéria ilemórfica, ou seja, que estaria esperando a chegada das formas, como se a matéria fosse o passivo, né? Como se a matéria fosse uma espécie de órgão que só recebe, e quem que, na verdade, seria o ativo seriam as formas. Aí, hoje em dia se discute muito isso, né? Inventar novas formas de política, novas formas de economia, ou novas formas sociais. Isso nada mais é do que um pensamento aristotélico, ilemórfico, no qual existiria uma matéria, uma substância, esperando chegar às formas. Como se existisse uma matéria política sem forma, informe, esperando a chegada das formas, daqueles que têm as formas. É sempre a forma que se aplica, né? Do civilizado sobre o primitivo, né? Dos dominantes sobre os dominados, dos senhores sobre os escravos. O Berkeley recusa. Ele fala que não existe essa matéria amorfa, inerte. Ela destrói completamente essa matéria. De maneira que isso quebra um fundamento da epistemologia. Porque o que dá a objetividade do objeto passa a estar condicionado às mesmas condições ao que, das minhas percep da minha percepção. As condições da percepção
elas são as condições da própria matéria, porque a matéria é composta por qualidades sensíveis. Vejam que ele não está abolindo a exterioridade, ele está dando um novo sentido à interioridade, o Berkeley. No problema do Berkeley, exterior e interior tem outro sentido. Por isso que não se pode falar que as coisas são ideias na minha cabeça. Porque não existe mais uma minha cabeça. O que existe são qualidades sensíveis que coagulam em objetos que, portanto, passam a existir. Inclusive eu mesmo. Inclusive meu próprio corpo, que é feito de qualidades sensíveis. E aí, boa parte da história da filosofia termina nessa primeira redução das coisas e ideias. Mas esquece que tem um segundo momento da filosofia berkeleyana, que é o momento que vai fazer a redução de volta das ideias às coisas. Então é, as coisas são ideias. Agora vai falar, ó, todas as ideias são coisas. Eu não termino as ideias, porque aí eu estou aplicando um conceito de ideia que não corresponde ao problema do Berkeley. Estou aplicando um conceito de ideia que já está cindido pelo dualismo, porque eu já estou imaginando a ideia como uma realidade inextensa, qualitativa e espiritual. Mas para o Berkeley não é. Para o Berkeley a ideia nada mais é do que um conjunto de qualidades sensíveis e que, portanto, existem. Então, ele vai fazer, ó, eu primeiro mostrei que todas as coisas são ideias, agora vou fazer a segunda redução. Todas as ideias são coisas, né? Ou seja, não basta eu instaurar um campo de imanência de todas as ideias, onde todas as ideias convivem. Eu tenho que voltar às coisas, eu tenho que agora deduzir a existência humana. Eu tenho que deduzir o ser humano, o sujeito humano, as coisas, os objetos, como eles existem, né? Então eu vou agora mostrar o quê? Que as ideias são coisas. E esse é um problema que o empirismo inglês vai reassumir, o David Hume, sobretudo. Quando ele vai trabalhar o seu problema, ele vai dizer como do dado, se o dado é essa associação das ideias coisas, né, esse associativismo das impressões, como do dado emerge a subjetividade? Sem que eu tenha um fiat lux, né, uma criação ex nihilo de um deus ou de uma alma, ou de um momento mágico que cindiria a matéria da vida ou a inteligência da não inteligência. Como sem eu pressupor esse recorte, esse salto metafísico, como da imanência do dado, do que existe, pode emergir a subjetividade? Esse é o problema do David Hume. E o Kant dá uma resposta a isso, deslocando o problema. Mas esse problema, a sua intuição, o insight, vem do Berkeley. Porque o Berkeley tem esse grandíssimo problema de agora fazer como que as ideias são reduzidas às coisas. E é aqui onde a filosofia do Berkeley bate no teto. Por quê? Porque aí o Berkeley vai dizer, é Deus. É Deus. Na verdade, o que garante a existência do humano é a existência de Deus. E ele fala, olha, Deus se torna necessário para eu poder coroar o meu sistema. Para eu poder voltar às coisas, ou seja, fazer o lado inverso dessa redução berkeleyana, mostrar que não só que as ideias são, que as coisas são ideias, mas que as ideias também são coisas, ou seja, são ideias hífen coisas, todas as coisas são ideias e vice-versa, eu preciso de uma entidade que garante a percepção de todas. Se cada sujeito humano, se cada centro de percepção, humano, animal, o que quer que perceba, se somarmos todas elas, eu não garanto a existência de todas as ideias coisas, porque tem ideias coisas que não estão sendo percebidas pelos seres humanos, pelos seres racionais ou pelos seres sensoriais, Deus vê todas as coisas. É necessário que haja uma entidade espiritual superior que é o que assegura a existência de todas as ideias, coisas que não estão sendo percebidas pelos sujeitos humanos. Como ele percebe, como ele chega à conclusão que há ideias, coisas que não estão sendo percebidas, para não negar a existência dessas ideias, ele tem que dizer, então existe Deus, porque Deus as percebe e, portanto, garante a existência dessas coisas. E essa é a prova ontológica de Deus para o Berkeley. Ele fala que Deus é necessário, senão não estaremos vendo coisas, não passaremos a ver coisas que antes não víamos. Obviamente que existe aí uma condição dessa conclusão que seria necessário haver o ser humano, um ser que percebe, para que haja percepção. E é justamente aí que o Bergson vai entrar. É aí que o Bergson ele vai nesse limite da vertigem do Berkeley, onde ele chega em Deus, e vai dizer, olha, eu não preciso dessa hipótese de Deus. Eu vou deslocar esse problema. Eu vou, na verdade, trabalhar
no momento em que a percepção não precisa ser de um sujeito humano. O Berkeley está fundado na necessidade de uma percepção humana. E justamente por necessidade de uma percepção humana, ele só pode completar o sistema dele chamando Deus, chamando uma percepção absoluta de todas as coisas. O Bergson vai dizer, olha, a percepção não precisa ser situada numa entidade transcendente. A percepção pode ser situada na imanência das próprias coisas. A percepção como imanente à própria matéria. De maneira que eu não preciso nem de um olho humano e nem de um olho divino, que seria um grande humano, que seria um humano projetado ao infinito. E é daí que vem a ideia de imagem do Bergson. O conceito de imagem de Bergson, ele tenta resolver os problemas internos da filosofia berkeleyana dando um passe, ou seja, deslocando esse problema. Por quê? Porque para ele, as imagens, elas são justamente as ideias coisas, mas que não precisam mais ser referidas a um centro de percepção. A um centro que percebe, como em Berkeley. Porque o Berkeley fala est percipi. Ou seja, as imagens se libertam de uma percepção humana ou de um centro perceptivo. Seja ele a percepção finita, seja a infinita. E no prefácio ao Matéria e Memória, ao livro do Bergson, e agora já estamos novamente aí no limiar dos anos, do momento de 1900, ele fala o seguinte, olha, a imagem, eu entendo a imagem como algo que é mais do que os idealistas chamam de representação, ele é mais do que a representação dos idealistas, e ao mesmo tempo ele é menos do que a coisa dos realistas. Por quê? Porque a imagem, ao mesmo tempo, ela é um movimento virtual, mas por outro lado, todo movimento já tem em si uma imagem possível. Então ela é uma espécie de movimento em estado nascente, no mínimo, e por outro lado, o movimento já esboça, já alinhava uma imagem. Ou seja, a imagem está a meio caminho entre os realistas e os idealistas, só que o caminho do meio, nesse caso, ele é qualitativamente melhor. Ele não é o meio termo. Ele rompe com esse problema. Né? E nós vamos, e dessa maneira, poderíamos também repensar aqui a trajetória bergsoniana, por quê? Da mesma maneira que o Berkeley, primeiro, ele faz um movimento para mostrar que todas as ideias são, que todas as coisas são ideias, para num segundo momento ele fazer a redução inversa, ou seja, que todas as ideias são coisas, o Bergson também parte, num primeiro momento, das imagens, depois vai mostrar que as imagens são reduzidas ao plano de imanência das imagens em movimento. Isso se dá no capítulo 1 do Matéria e Memória, ou seja, onde ele trabalha a percepção pura, ou seja, uma percepção difusa, disseminada, propagada em todos os cantos, de maneira que todas as coisas já são as percepções de si próprias, ou seja, a fotografia, em outras palavras, a fotografia está tirada no âmago das coisas, translucidamente. Mas ele também faz o retorno, ou seja, nos capítulos seguintes, para voltar ao ser humano, para voltar, pelo menos, a uma percepção que tenha um centro de percepção. E por que ele faz isso? Porque para o Bergson, é justamente nesse centro que se insere o intervalo onde você vai ter a possibilidade de liberdade. Onde você vai ter a possibilidade de uma contingência, onde há uma latitude criativa. O quantum de intervalo que se insere no plano de imanência é o quantum de liberdade criativa possível dentro do mundo, dentro do universo. Então é necessário fazer o retorno. E nesse retorno ele vai para além do Berkeley. Por quê? Porque justamente ele vai inserir o tempo na equação. O Berkeley não trabalha com o delta T, com o intervalo. Essa é a grande diferença do Bergson. Por isso que ele chama de imagem e não de ideia coisa. Porque a imagem ela tem esse retardo que é um lag que muda todo o problema, né? que desfaz, né, o impasse dos dualismos. Então, o Bergson vai dizer, olha, o meu conceito de imagem, que vai desatar esse nó do berkeleyismo, ele também complementa a ciência moderna. E as ciências modernas estão falando da física, da química, da biologia. Porque para o Bergson, a modernidade na ciência ela é dada por uma revolução da análise. Ou seja, ela analisa o empírico. Ela consegue deduzir as leis empíricas de funcionamento do real.
Só que ao fazer isso, as ciências modernas, acabam adotando uma metafísica ingênua. Por quê? Porque ficam presas ao fato empírico, ao fato positivo. Esse período é um período do alvorecer do positivismo científico, de uma pretensão desmedida dessa visão científica do mundo, com os sociologismos, os psicologismos e todos os naturalismos das ciências da natureza. E o Bergson fala, olha, é preciso também compreender que ao lado da consciência empírica dos sujeitos humanos, dos sujeitos e objetos existentes, existe essa consciência de direito dada pelo plano de imanência, dada pela matriz genética, que demanda uma metafísica que seja à altura da ciência moderna. Né? E é por isso que no Evolução Criadora ele vai trabalhar junto com a biologia e a evolução para pensar a evolução criadora, que nada mais é do que uma metafísica à altura dos darwinismos, de todas as discussões evolucionistas. Assim como em Duração e Simultaneidade, que é um livro de 1922, ele vai ir ao encontro da física einsteiniana, da teoria da relatividade, sobretudo quando coloca o primado da luz, né, a teoria da relatividade geral e estrita de Einstein, ela assume o primado da luz. Mas o Bergson fala, olha, o que eu estou fazendo não é refutar ou contestar a ciência da física einsteiniana. Não, eu estou buscando justamente complementar com uma tendência coexistente que é a metafísica da luz, que é o primado da luz enquanto uma metafísica à altura da modernidade. E o Deleuze vai dizer, olha, o cinema faz isso para o século XX e XXI. E o cinema, nesse sentido, é um vetor primordial do próprio pensamento para além do humano, do pensamento que vai além dos sujeitos, que vai além dos centros perceptivos, ao longo do século XX e XXI. Os filósofos têm muito a ganhar entrando em ressonância com o cinema, trabalhando o pensamento com o pensamento que já está implicado no próprio desenvolvimento do cinema, na evolução criadora do cinema. O trabalho dos filmes, as práticas de imagem e dos signos, eles fazem essa metafísica embutida e que nos propicia, portanto, alcançar uma capacidade de agir, uma capacidade de perceber e de sentir mundos inteiros, né, afetivos, ampliada. Né, pode mais, um corpo hífen cinema. E nesse sentido, o cinema, ele é, na verdade, pro Deleuze, o que responde com mais exuberância ou com mais caminhos, né, diferentes, né, com um elan muito desabrochado, ao desafio da filosofia colocado por Berkeley e por Bergson. E para isso não podemos jamais nos desligar do movimento vivo do cinema. Por isso que a filosofia com o cinema, para o Deleuze, não pode ser uma epistemologia do cinema. Não podemos voltar ao paradigma do dualismo, onde faremos um pensamento sobre o cinema, ou uma teoria sobre a prática cinematográfica. Não! É preciso se instalar dentro do movimento vital que atravessa o cinema em suas várias linhas de diferenciação, em suas várias repetições e diferenças, nos múltiplos caminhos ramificados do cinema, para por dentro, sem se desligar das matérias luminosas, das experiências afetivas, espirituais e perceptivas do cinema, para partir desse movimento ao encontro dele, engendrar os conceitos para uma nova metafísica. Esse é o processo do Deleuze. Os livros do Deleuze, a partir do cinema, Imagem, Movimento, Imagem e Tempo, nesse sentido, não são livros periféricos da obra, como se ele tivesse trabalhado a ontologia, que seria a joia da coroa, né, dos filósofos, numa perspectiva aristotélica ainda, né? Aristóteles pensava assim. Ou seja, ele teria escrito diferentes repetição e lógica do sentido como a obra ontológica do Deleuze, seria o principal para entender o Deleuze. Aí teriam variações políticas, o Antiédipo, o Platões, e variações artísticas, né? Os trabalhos a partir da pintura, do cinema ou da literatura. Não! Isso aqui é justamente o âmago do movimento, é o que é mais vital. Quando ele vai para o cinema, é um movimento que o abarca por completo, e não simplesmente como ele vai dar um tempo para falar um pouquinho de cinema. Não, é por aí que ele entende a questão do cinema. Não, não. O cinema é justamente
a ponta de lança, né? O chef d'oeuvre do trabalho filosófico deleuziano, assim como o livro dele A Partir da Pintura, ou os livros A Partir da Literatura. Esse impulso criativo é o que impele a própria filosofia. E nesse sentido, o Deleuze ele não segue Hegel, porque para Hegel teria um conceito originário de cinema, e a história do cinema meramente desdobraria esse conceito originário a partir de uma necessidade interna. Então seria necessário entender a sua gênese, mas como uma gênese histórica, dialética, que vai desdobrando esse conceito. E aí, alguns diagnósticos de hoje em dia, nem tão recentes, já tem uns 20 ou 30 anos, mas continuam hoje, que o cinema teria chegado ao fim. Teria explorado todas as potencialidades e agora o cinema acabou. Não haveria mais nada a fazer no cinema. Esses anúncios do fim da história, que acontece também nas artes. Acabou o cinema, acabou a literatura. O Deleuze fala, não há nada mais chato, mais inútil do que os eternos decretos de morte, da própria filosofia, inclusive, que de vez em quando reaparecem. Né? Seria o próprio Hegel, né? Quando Hegel ele escreve a sua filosofia da história, ele é a culminância da história. Assim como Napoleão é a culminância, é a razão a cavalo, a culminância do iluminismo é Napoleão, por Hegel. Então Hegel, ele precisa dizer que é o fim da metafísica que se dá com ele, por quê? Porque ele reencena todo esse caminho, reinteriorizando o ser no conceito, que é o sujeito absoluto. E nem Descartes também, o Deleuze não pode seguir a lógica, o método de Descartes, porque o Descartes, ele divide, né, a ordem das razões e a ordem das matérias. E ele fala, olha, para podermos entender a matéria, não podemos seguir a ordem que a própria matéria nos oferece, temos que desenvolver paralelamente à ordem das razões, um modo de exposição que acompanha o modo de gênese. O Deleuze fala, não, a ordem das matérias é a ordem das razões. Ou seja, eu preciso estar dentro dos próprios filmes e dos cineastas, e não elaborando uma grande teoria que vai enquadrar o cinema, não. Eu tenho que acompanhar, de fato, a gênese do movimento. Se eu perder, se eu me desligar desse movimento, eu perco, eu caio num sistema de ilusões, numa grande teoria. Então, como conclusão dessa parte da dedução da imagem, né, do plano de das imagens ao plano de imanência, do plano de imanência de volta aos avatares da imagem em movimento, nós podemos dizer o seguinte, que a contribuição de Bergson é acrescentar a plano de imanência, acrescentar a esse campo das ideias-coisas do Berkeley, um intervalo. Porque é desse intervalo que vai se infiltrar a afetividade, a subjetividade, e uma indeterminação, um ponto de indeterminação que é criativo, que não é uma determinação negativa. Pelo contrário, a indeterminação é o que permite criar algo que não existia. E, portanto, é o tempo qualificado mesmo, o tempo que é gerador. Então, se o Berkeley introduzir Deus para poder fechar o seu sistema, uma espiritualidade superior transcendente, para Bergson, essa divindade, ela se infiltra em todas as imagens através do intervalo. E ela se espraia com uma consciência espiritual imanente às coisas. Ou seja, a luminosidade está distribuída na matéria. E nada é mais abundante do que a luz que se difunde da própria matéria. Uma matéria-luz. Não falta nada. A matéria não está perdida na escuridão, precisando de uma lanterna da consciência humana, ou da razão, ou da fé, para ser iluminada. A luz é o que mais abunda, está por todos os lados, em todas as coisas, de maneira que tudo nesse sentido é santo. E que precisamos das sombras, na verdade, é para retornar as percepções, as ações, aos sujeitos e aos objetos, aos atos e aos resultados e às qualidades, para que possamos, de fato, infiltrar desse real superabundante o surplus de contingência e, portanto, de liberdade criativa. Water temperature is 17 degrees.